Ó, estamos aqui na laje do 1349, que está bastante adequado para fazer o teste. A laje está nova. Se já tem mais de um mês, já podemos pintar. Só temos que tirar esses contrapesos daqui. E talvez seja bom até pintar aqui, porque a gente já está vendo que está com avarias. Ok.